pessoal do YouTube, sejam muito bem-vindos ao canal HD Tech. Esse é o teste do Q990B Samsung. Usem fone de ouvido. Janela está aberta, por isso que vocês estão vendo. A claridade não é uma tela LR. Assim vocês podem ver a imersão e a qualidade sonora deste som de bar. 11.1.4 canais. Esse é um vídeo do YouTube, ok, galera? Para vocês verem como é que funciona e a qualidade sonora. Lembrando que estou no volume 11. E se eu não me engano, ele vai até o volume 100. Logicamente, as cores que vocês podem estar vendo aí no vídeo são totalmente diferentes das cores que eu estou vendo aqui, ok? Tem um tom meio azulado no vídeo, só que aqui está um pouco diferente. Thank you.
Thank you.